Hospital Referral Oikoussi e a sua prisão Pante Makassar, região administrativa especial Oikoussi Ambeno, resista caso bebê mate a muto que nem rito. Diretora Clínica Hospital Referral Oikoussi, Agnes Bana, confirma, primeiro trimestre da Hulu, Hospital Referral Oikoussi, resista caso bebê mate a muto que nem rito. O se total caso né, maioria bebê mate e inan nia cabun laran, tamba consulta tarde e hospital, distância de uma facilidade doc, no inan balon afeta mora selo que foi impacto da condição bebê nian. Caso bebê nebe mate, na usi janeiro to março, e ne resisto hito. O se hito né, a bebê sira nebe mac, inclui bebê sira nebe mac, mate e inan nia cabun laran. Problema ainda né, tamba falta de conhecimento. Tá o dal ruma distância né bem macdo. Então dal ruma babai ia ANC kata consulta antenatal care for explicação ba itne inang sira ne bem maca kousela. Wahira hanesang gejala ida mak bebe konula bokan. Importante maka kita tem que apresentar la lais baya hospital ou dala ruma que teia amora selo isi manas makas. Diretora Clínica Hospital Referral Oikoussi ne husuba inan sira ben hira isi rua tem que apresentar baya centro saúde no mos posto saúde ou consulta no halo tratamento la lais ou hira identifica amora jbalum. Agnes Bana relata, quando o equipamento e atendimento do paciente e maternidade Hospital Referral Oikoussi é suficiente. Dado se o Hospital Referral Oikoussi resiste a caso bebê nebe macmores e fulantolo nilar hamutuk, atusida rua nulo resen lima. Atuhetan informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fó comentário, não faz tutan, va media social, siraceluk.